diria, já estamos na nossa última aula. Infelizmente, essa é a nossa 15ª aula. Eu falei que ia dar entre 10 e 15 aulas. Mas como eu tenho visto que milhares de pessoas estão participando, dei sequência para ajudar você. Eu quero te dar os parabéns a você que tem se dedicado desde a primeira aula, vem fazendo. E eu tenho lido os comentários e tenho visto cada comentário interessante das pessoas que estão transformando as suas vidas para melhor. Meus parabéns! Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo! Quanto mais você cuida bem do corpo, melhor ele fica. O contrário também é verdadeiro. Quanto mais eu deixo o corpo de lado, pior ele fica. Nós vamos fazer a aula de hoje, a nossa última aula, sentados e em pé. Nós vamos alternar da posição sentada e em pé. Pega a sua cadeira, vem comigo e vamos continuar praticando juntos, porque este é o segredo do sucesso. Já pegou? Perfeito! Puxa aqui, relaxa o ombro. Ombro é uma parte bem chata, bem sensível. Quem não sente dor ou já sentiu dor, solta um pouquinho. Você já aprendeu que quanto mais você conquistar tempo para cuidar de você, melhor você fica. Já percebeu, não é verdade? Puxa aqui um pouco. E não é difícil de conquistar 5, 10 minutos por dia, 15 minutos para fazer o bem com você. Não é difícil. Solta aqui um pouco. São exercícios fáceis de alongamento que você consegue fazer com certeza. Não importa a idade, não importa a condição física, não importa as limitações e até as dores, não importa. Entrelaça aqui. O segredo é praticar. O segredo é curtir, se divertir. Você reparou que quando a gente curte, a gente sente uma coisa tão gostosa dentro da gente, quando a gente curte? E por que a gente não pode fazer atividade curtindo, se divertindo? É um momento de descontração, não é obrigação. Coloca na mente, não é obrigação, não, eu não faço obrigado. Eu faço curtindo, não é verdade? Sobe aqui um pouco. Ai, que delícia. E solta aqui um pouco. Olha como é fácil, como é simples. Puxa o ar. Tenho dado bastante esse movimento de puxar o ar, para a gente sentir mais o ar. Como é bom a gente sentir o ar. A gente às vezes não percebe. A gente tem tantas bênçãos na nossa vida e a gente deixa escapar. Começar bem o dia, agradecendo ao dia. Sorrindo para você, sorrindo para a vida. Não tem preço quando a gente sorri mais para a gente, mais para a vida. Quando a gente para de reclamar, a gente reclama demais. Corta, para de reclamar, fala, não, chega. Eu vou fazer o bem comigo. Eu vou transformar o meu dia. Só eu posso fazer isso. E à medida que você vai cuidando de você com todo carinho, com todo amor, o seu corpo responde bem. A sua mente fica mais leve, você fica uma pessoa mais feliz com você. Não é verdade? Fica bem mais feliz. Entrelaçou aqui, subiu. Apoia aqui na cabeça, solta um pouquinho. É a nossa última aula do projeto Corpo em Movimento. Apenas comece e não pare nunca. Nunca mais, grave isso, apenas comece a se mexer, a alongar, a se exercitar e não pare nunca mais você para, até o último dia de sua vida, você vai ter muito mais qualidade de vida, pode ter certeza que... Perfeito! Ai, que delícia! Olha como a gente já soltou! E você já percebeu que a gente tem que ter calma com a gente, paciência com a gente tem que aprender a serenar, aquietar. Tudo isso é o segredo, tudo está ligado. Aqui, puxa, torce um pouco,
inverte. A gente já fez esse daqui, puxa aqui, torce. Perfeito, tranquilo? Ai, que delícia! Estica aqui um pouquinho, ponta do pé para cima. Olha, estamos trabalhando o corpo num todo. E quanto mais você trabalha o seu corpo, melhor ele fica. Quanto mais você cuida de você, melhor você fica. O corpo responde bem quando a gente trata ele bem. A outra perna. Perfeito, tranquilo. Em pé agora. Aqui, dá um passo. Vai aqui na frente um pouquinho. Encolhe a barriga lá para frente, olha para frente. Sobe aqui um pouquinho. Encolhe a barriga. Projeta o quadril para frente, ó. Vai puxar aqui. É uma parte bem rígida do nosso corpo. Aqui na parte da frente anterior. Solta aqui um pouco. Tá com sorriso no rosto, tá com sorriso no semblante. Tá sorrindo, tá leve, tá gostoso. Tá sorrindo para você? Perfeito. Tá sorrindo para a vida? Ótimo, é isso mesmo. Quanto mais a gente sorri para a gente, quanto mais a gente sorri para a vida, mais mostra que a gente está feliz com a gente, feliz com a vida. Vamos lá. Aqui. E agradecer sempre. A gente tem que agradecer. Nossa vida é uma bênção. Eu sou especial, você é especial. Você já colocou isso na sua mente que você é uma pessoa especial? Se você é especial, por que que às vezes a gente fala, poxa, mas por que que eu tô assim, né? Tão desanimado aqui? Empurra o quadril para frente. Olha para frente. Se concentra. Solta aqui um pouco. Volta, perfeito, tranquilo, fez tranquilo, senta de novo. Olha quantos movimentos a gente já fez. Coloca a perna aqui, a gente também já fez no vídeo anterior esse. Empurra aqui, tronco ereto. E quando você for para a atividade, coloque em sua mente, eu tenho que desligar de tudo, da casa, do filho, do marido, da esposa, do namorado, da namorada, do trabalho, de tudo. Por quê? É o seu momento. É o momento onde você vai se refazer. É aquele momento terapêutico, gostoso. Você vai falar, vai recuperar o seu corpo. Porque a gente vai, o corpo vai estressando, a nossa mente vai estressando. Então a gente precisa de um tempo para o corpo se refazer, se recuperar, para a gente ficar bem. Não é verdade? E quanto mais você fizer isso, melhor você fica. Quanto menos você fizer, o contrário é verdadeiro, pior você fica. Vamos lá? Quer ficar longe das dores? Quer ter mais qualidade de vida? Quer ter um corpo mais leve, mais flexível, mais relaxado? É assim. Apoia aqui, tronco ereto. Sorriso, semblante leve, desde a testa, os olhos, a bochecha, os lábios, sorrindo. Solta o tronco na frente, ó, puxou mais. Aqui um pouco. Subiu, perfeito. A outra perna. Não coloca o ossinho do tornozelo em cima da perna. Tá longe um pouquinho. Apoia aqui, tronco ereto. Sorriso, cadê o sorriso? Cadê a leveza? Cadê aquela alegria? É isso mesmo. E ande, eu sou uma pessoa especial. Se eu sou especial, eu sou único. E você é único no em todo esse universo. Por que que a gente não se acha tão especial? Deve se achar daqui para frente.
curtir você, apaixonar por você. Solta o tronco, eu tô falando, mas até esqueci. Aí subiu, tranquilo. Lá, ó, puxa. Curtir, curta mais você, é isso mesmo. Será que não tá faltando aquele momento só para curtir mais você? Curta mais o seu corpo. Não aponte mais defeito para o seu corpo. Não aponte mais defeito. Veja o seu corpo só como aquela perfeição. Não dê força para a dor, para a incapacidade. Ah, porque eu estou com muita idade. Esquece tudo isso. Coloque o bem dentro de você. Transforme o seu dia. Faça acontecer. Não espere acontecer. Se você começar a fazer acontecer, você vai se surpreender. Olha que fácil. Estamos terminando nossa 15ª aula. Tudo fácil, tudo gostoso. 10 dessas aulas, essas 15 aulas de 10 a 15 minutos. Movimentos simples, fáceis, gostosos, prazerosos, que ajudam o corpo a ficar bem. Vamos lá? E lá em cima, estica, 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 estica e solta. Ai, que gostoso. Vamos terminar a nossa 15ª aula, a nossa última aula, com chave de ouro, esticando bem o corpo, agradecendo por todo esse tempo juntos. Para você que já está comigo desde a primeira aula, vem praticando, vem se dedicando, agradecer este momento, agradecer a vida, agradecer ao dia, agradecer a oportunidade, essa grande, essa imensa oportunidade que a vida deu. É um novo dia e a gente tem a capacidade de todo novo dia fazer deste novo dia ser o melhor dia. Não é verdade? Eu tenho, você tem. Só depende da gente. A gente já está aqui fazendo isso, construindo dia a dia, passo a passo. Vamos lá. Ai, que gostoso sentir mais eu. Como é gostoso aquele ar que invade, que me traz, me serena, me acalma, me relaxa. A última, para a gente terminar. Sorrindo, agradeça. E pare de apontar para você, ame você, cuide desse corpo com todo carinho, com todo amor que ele merece, é o seu maior patrimônio. Vamos lá? A última, vai. Bem profundo, vai, estica, estica. Alguém pegou no seu punho, tá puxando, puxando, puxando e soltou. Finalizamos o nosso encontro, o nosso projeto Corpo em Movimento. Eu quero te dar os parabéns, você que vem vindo comigo, você que está praticando, você que está se dedicando, e eu tenho acompanhado nos comentários os benefícios que as pessoas têm recebido e eu quero de novo te dar os parabéns. Deixa aqui o seu comentário, que é muito importante para mim. Eu leio todos os comentários e a gente se vê em todas as aulas e vamos continuar praticando juntos. Tenha um dia maravilhoso, agradeça sempre a vida, agradeça sempre a você e ame cada vez mais você e não aponte nunca mais defeito no seu corpo, em você. Um forte abraço, a gente se vê nos próximos vídeos.